Oi, as pessoas mais amadas não são as que falam mais bonito, são as que ouvem mais bonito, as que ouvem com atenção, as que ouvem com empatia. O aprendizado de ouvir é a coisa mais importante para o aprendizado do amor, do viver junto, do relacionar-se. Para escutar o outro, é preciso deixar de lado essa necessidade de estar sempre com a razão, de achar que a nossa opinião é a verdade absoluta e deixar dessa aflição de querermos falar sempre somente de nós mesmos. Todas as pessoas querem ser ouvidas, por isso as que sabem escutar são tão amadas. A escuta bonita é como um colo onde você pode se assentar. Grande abraço.